amores, e com vocês? Eu sou a Letícia Ruiz e bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Gente, como vocês podem ver, eu tô em cima da saveira. Então, já tô mostrando aqui a saveira pra vocês. Então vocês já sabem que é dia de trollagem. Porque se essa saveira aqui, meus amigos, não tem como não fazer alguma arte com essa saveira. Porque, mano, ela chama muito atenção, não é? Mas enfim, galera, como vocês viram, eu tô com a saveira do Léo e eu vou fazer uma arte. Que é o seguinte, como vocês podem ver, já tá escurecendo. Hoje é um dia normal, um dia de sábado, um dia pra relaxar, pra ficar de boa. Porque amanhã já é domingo, então a gente vai ficar na boa, sossegando. E é o seguinte, minha família, como eles trabalharam hoje à tarde, eles estão dormindo. Então eles trabalharam a tarde inteira e à noite, tipo, agora já umas 7 horas mais ou menos, eles saíram do serviço faz 1 hora já, que era 6 horas que eles saíram. E é o seguinte, eles estão dormindo agora. Eu acho que meu pai tá na outra sala e minha mãe tá na outra sala. Então eu vou acordar eles com a saveira do meu irmão. Sim, gente, eu vou acordar os meus pais com a saveira do meu irmão. Eu tô com muito medo de eles me baterem, mas enfim, tudo por entretenimento pra vocês. Enfim, gente, já vai deixando muito like, se inscrevendo no canal se vocês não são inscritos ainda. Ai, ai, essa saveira é muito maluquinha, viu? Faz cada coisa pra gente. É, gente, como vocês podem ver, a minha mãe tá na sala vendo um filme e eu acho que ela dormiu. E meu pai, ele tá na sala vendo o vídeo do meu irmão. Eu acho que ele tá quase dormindo, eu não sei o que tá acontecendo com ele, mas ele tá deitado lá. Mas enfim, gente, bora ver como que tá a situação dele. Eu acho que os dois estão destruídos no sofá. Mas enfim, bora lá. É, gente, eu acho que minha mãe tá aqui já dormindo. E eu vou colocar uma câmera em algum lugar. Vou pegar esse lugar aqui, ó. Ai, ai. Ai. Aqui, aqui, aqui. E vou enfiar, sei lá, em algum lugar que pegue essa imagem aqui. Será que vai dar certo? Gente, meu pai tá bem aqui, ó. Ele tá dormindo? Também tá dormindo. Enfim, vou colocar o telefone para gravar o celular, na verdade. Mas enfim, gente, essa saveira aqui vai dar o que falar. Já coloquei as câmeras, como vocês podem ver. Tem a câmera 1, que é a câmera da minha mãe. Tem a câmera 2, que o meu pai também tá dormindo. E agora eu vou colocar uma música aqui bem alta para eles conseguirem ouvir lá de dentro. E eu coloquei aquelas 2 câmeras pra pegar a reação dos dois, que eu tenho certeza que quando eles ouvir, eles vão vir direto pra cá. Enfim, gente, vou colocar aqui a música. Ai, ai, isso daqui vai dar um rolo, viu? Vocês não estão entendendo, não. Vou aumentar aqui no controlinho. E bora, vai começar. Vai, carrega. Oi, mãe! Bicho, Nossa Senhora, os boys amam. Ele chora, tem feitiço nessa raba, na batida ela rebola. Os boys amam. Ele chora, ela dançando, povo pega. Bicho, Nossa Senhora, os boys amam. Ele chora, tem feitiço nessa raba, na batida ela rebola. Os boys. Acabando com a minha brincadeira, pô. Gente, era só uma brincadeira, pô. Gente, estão estragando a minha onda. Eu tô fazendo um rolezinho aqui sozinha. Você tá dormindo também? Você tá dormindo? Tá dormindo na sala, bebê. Vixe, Maria, eu nem sabia. Já pedi. E é alto, bebê. Isso lá dentro vai... Mãe, mas hoje é um sábado. A gente tem que curtir e aproveitar. Já comeu feijoada hoje, ó. Ah, não, vocês estão muito chatos. Então eu vou trocar de música pra animar nós. Funk do Pica-Pau. Vamos ver essa funk do Pica-Pau. Pica-Pau. Meu Deus, Pichu, desliga, sério mesmo. Aê, pai, agora foi. Vai, vamos ver se meu pai é bom. Vai, Todd, Dad. Vai.
isso, vai! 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 Vamos ver, ai meu Deus! Quem que você tá reclamando aí? Vem aqui, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Ah! Botaram na mão do chão! Chão! Do chão do jardim da casa! Ai, gente, eu pensava que meu pai ia ficar muito bravo. Só que a minha mãe tá brava, ela só queria dormir. Deixa pra você amanhã. Amanhã eu deixo. Tá, amanhã dominguinho pode? Pode. Aí faz seu churrasquinho, chama quem você quiser. Ai, eu gostei então. Papai, vamos deixar pra amanhã então? Ai, papai, vamos deixar pra amanhã então? Não, hoje à noite, amanhã já na virada. A virada, vamos acordar assim amanhã? Ó, bora! Eu quero você. Bora! Enfim, vou desligar aqui. Baixar, senão os vizinhos vai matar nós. Mas enfim, gente, eu tava fazendo isso pra vocês acordar, pra vocês. Os vizinhos vão nos pôr na prisão. Põe na prisão. Ai, meu Deus, quero ver. Os vizinhos batem na porta aí. Não, eles batem, hein, Pichu? Amanhã é piscininha? Piscininha, bate. Tô com você, hein? Então, gente, é isso. Eu tava gravando esse vídeo pra acordar a minha família, deu certo? Vai irritar, como sempre. Deu certo? Ah, vai cuidar. Deu certo, né? Eu acho que consegui dar Quero ver a certo. Letícia dormindo e nós meter o som nela. Acabei de falar isso. É? Deixa amanhã. Para, gente. Vocês estão falando muito. Mas enfim, gente, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Vai, deixa eu colocar. Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like e é isso. Valeu, falou. Fui!